Moçada, trilhazinha aqui de Mundo Novo, muito boa, primeira vez que tô andando aqui, gostei, show de bola, show de bola.
moto arrancou aqui. Tá atrapalhando dirigir aqui. Tá dando uma atrapalhada. Não dá pra ver aqui. Ô, você não tá aprendendo nada com o lacraia, os caras não? É ajeitando o morro dali. Ó, o Adenildo, é as aulas com o lacraia e o Laudenir deu pra ele lá e falou assim. Ei, Tá andando todo dia, não tá aprendendo? Muita valeta. Não, mas do lado é mais gostoso. Olha o gostoso. Não, mas eu falei pra você, não sai pra cá, ó. O problema é aqui em cima, né? Que chega aqui. Marco César foi e tá querendo voltar já ao mesmo tempo. Tá filmando, né, garoto? Tá.
falar, a marcha dele tá muito longa. Põe a marcha mais curta. Segunda ou terceira? Parece que tá em terceira. Na moral, agora você subia com a itinerária. Tá. Técnica do Vaideré, abre o compasso e vai. Abriu o compasso e foi embora. Vem devagar. Então, mas é que você tá levantando a frente muito rápido. Não, tô vendo aqui no visor. Ô, brother, não consigo pro pai de novo. Tem que ter técnica. É. Castigo os dois que é na pedaleira. Depois tem que entrar embalado. Não, tem que abastecer o gol. Olha eu, né? Olha o professor aqui, né? O problema é que você... Os dois na pedaleira. Até na entrada lá. Ô, louco! Aí, ó! I'm on vacation every single day, cause I love my occupation. Ay, I'm on vacation. If you don't like your life, then you should go and change it. Ay, I'm on vacation every single day, cause I love my occupation. Ay, I'm on vacation every single day, every single day. Every single day, every single day.
sour like a lemon tree. I'm just smiling down upon my enemies. Do the shit and love it on a daily. You say you hate your job, but you'll never leave, never leave. But that ain't gonna be me, that ain't gonna be me. My brother called me up, said he saw me on TV.